João Carlos Dávila Paixão Cortes, nascido em Santana do Livramento, dia 12 de julho de 1927, em Porto Alegre. Falecido dia 27 de agosto de 2018. Foi um folclorista, compositor, cantor, radialista e pesquisador rio-grandense. É também um dos fundadores do MTG, o Movimento Tradicionalista Gaúcho. Barbosa Lessa. Nasceu em Piratini, a primeira capital farroupilha, em 1929, e faleceu em Camaquã em 2002, vítima de câncer. Bacharel pela Faculdade de Direito de Porto Alegre, produtor de rádio e de televisão, poeta e visionista, ofereceu uma inestimável contribuição à cultura gauchesca. Como produtor literário, historiador e crítico de regionalismo. Para alguns, esses dois homens não significam nada, mas para nós, do movimento tradicionalista gaúcha, eles são tudo. Paixão Cortes e Barbosa Lessa foram os precursores do tradicionalismo gaúcho no Brasil. Andaram por toda a América Latina e todo o Rio Grande do Sul, em busca de conhecimento, música, poesias, histórias, danças e, é claro, muita cultura. Para compreender o tamanho de sua importância para o universo tradicionalista, é preciso entender o contexto histórico ao qual ele estiver inserido. Em 1947, quando inicia sua caminhada ao resgate dos costumes do homem no campo, o Rio Grande do Sul sofreu o impacto do avanço da política econômica norte-americana sobre o país. Com cerca de 70% da população vivendo da atividade rural, a pecuária recuperava-se dos efeitos econômicos que atingiram o setor durante a Segunda Guerra Mundial. Foi uma época de mudanças que abalavam a identidade campesina, que apresentou a cidade como espaço para onde convergiam todas as atenções. Neste período, uma geração estava ameaçada de não vivenciar as tradições. Citando Paixão Cortes, grande parte de nossa geração, que vivera sua juventude durante a ditadura de Getúlio Vargas, politicamente conhecia os símbolos oficiais, bandeira, brasão e o hino, da terra gaúcha, pois tais elementos haviam sido banidos do ensino escolar. Estavam ausentes dos pórticos e papéis timbrados, das repartições públicas e não figuravam nas cerimônias governamentais do Estado. Vivíamos agora em 1947. Os veículos de comunicação escolar mostravam-se saturados de estrangeirismo. Paixão Cortes. Gerações coreográficas. Primeira geração coreográfica. Ciclo dos fandangos. A mais típica representação tradicional do Rio Grande do Sul. No campo das danças é o velho fandango. Chamou-se fandango no antigo Rio Grande. Há uma série de cantigas entremeadas de sapateio. Estas canções, bem como o ritmo, a música, enfim, eram essencialmente mestiças do Brasil. Já o sapateado amoldado ao ritmo regional se originava das antigas danças de par solto, características da romântica Espanha. Vigorou em 1800 a 1880 e eram acompanhadas pela viola e rebeca. Estes bailados espanhóis constituíram o primeiro ciclo ou geração coreográfica que interessa aos estudos da formação das danças populares brasileiras. Segunda geração coreográfica. Ciclo do minueto. Lançado da corte de Luís XIV na França, veio o minueto, mais tarde dar origem à nova geração coreográfica, as danças graves, de pares ainda independentes uns dos outros. Os pares tomam-se da mão e executam lentos giros fazendo reverência. Nota-se essas características no caranguejo e no passeio do anu. Terceira geração coreográfica, ciclo da contradança. Da Inglaterra surgiu a country dance, e esta gerou o ciclo das contradanças e quadrilhas, bailados de conjunto, sob comando de pares absolutamente dependentes um dos outros, características do rilo e quadrilhas. Quarta geração coreográfica, ciclo dos pares enlaçados. Finalmente, a vossa vivência veio abrir caminho para uma última geração coreográfica, que chegou até nossos dias. As danças de pares enlaçados, os pares dançam enlaçados, recatadamente independentes, sem comando. Surgiu a shot, que era uma mescla de valsa com passos de polka.
Só mais tarde, com o aparecimento do tango, começou a ser permitido nos salões o abraço entre homem e mulher. Dança típica do fandango gaúcho é o nome dado a uma ave negra que habita os campos do Rio Grande do Sul. É dividida em duas partes, uma cantada, bem europeia, quase minueto, outra sapateada, bem gauchesca. É grave e viva ao mesmo tempo. Na parte cantada é harmoniosa e na parte sapateada realiza evoluções bastante marcantes. Atenção! Agora se foi. Bate palma! Serra e trava. Tira o espinho. Outra vez. Vamos embora. Olha o fogo. Vamos voltar. Bate palma. Serra e manca. Figura. Não existe primeira sem segunda. Meu gaiteiro, a dança do anu. Atenção! Agora se foi. Bate palma. Serra e trava. Tira o espinho. Outra vez. Vamos embora. Olha o fogo. Vamos voltar. Bate palma. Serra e manca.
Figura final. Shot carreirinha. Dança folclórica gaúcha, originária do francês shotting, trazido pelos imigrantes alemães. Na primeira parte da dança, os pares desenvolvem uma pequena corrida compassada, o que deu a razão ao nome de dança carreirinho. O carreirinho foi muito dançado aqui no sul. É uma das mais simples coreografias dos shots. Atenção. Agora você foi. É o final. Também conhecida como Shot alla italiana, a dança vigente da região colonial italiana. Foi a primeira dança colonial. Os informantes, todos professores rurais, procediam dos mais variadas regiões da colônia italiana do estado. Tem versos em italiano, mas o comum não o dialetal. Atenção. Agora você foi. É o final. Dança de salão difundidas nas cidades brasileiras no final do século XXI, por influência da cultura inglesa. Começou pelos centros urbanos, executada ao piano, e ganhou o interior já executada à gaita. Suas características dão a impressão de ser tema do ciclo dos palácios europeus, como o Anu e a Querumana. Divide-se em duas partes. A primeira, cerimoniosa, e a segunda, um shot bem descontraído. Atenção. Agora você foi.
É o final. Apresenta a coreografia em que ora o par enlaça normalmente pela cintura, como nos dias atuais, e executa passos de polca, ora, tomam-se pelas pontas dos dedos da mão direita e realizam giros e sapateios. Atenção. Agora se foi. Final. Maçanico. É dança gaúcha, mas sofre influência dos motivos coreográficos portugueses. Foi recolhida em Lagoa Vermelha e Vacaria. O nome é uma corruptela de maçarico, ave dos banhados, e sua corridinha imita o alçar do voo do pássaro. Uma das danças mais alegres do Rio Grande do Sul. Agora se foi. Final. Bom, dança do pezinho. Originária em Portugal e Açores, é vivaz e alegre, com características de sã ingenuidade. É a mais conhecida dança folclórica gaúcha, onde os pares apresentam duas partes. Na primeira, há uma marcação dos pés e na segunda, um giro em si próprios tomados pelo braço. Chegou no Brasil como uma brincadeira de criança. Agora se foi.
É o final. A rancheira foi muito popular no Uruguai e na Argentina. Caracteriza-se pela carreirinha, que são passos de juntar. Nessa, a letra da música é um convite a bailar a rancheira. Ela é uma versão pampeana da mazurca. Vamos chegando, moçada! Vem cá, minha linda garotinha, pra nós dançar, rancheira de carreirinha. Vem cá, minha linda garotinha, pra nós dançar, rancheira de carreirinha. Nessa dança fácil, só se tem que rancheira, mas depois já se complica, por isso vou lhe explicar. Deve brincar um lado junto, outro pé que dá esse passo. Depois a carreirinha atrás, não vai perder o compasso. Vem cá, minha linda garotinha, pra nós dançar, rancheira de carreirinha. Vem cá, minha linda garotinha, pra nós dançar, rancheira de carreirinha. Nessa dança fácil, só se tem que rancheira, mas depois já se complica, por isso vou lhe explicar. Deve brincar um lado junto, outro pé que dá esse passo. Depois a carreirinha nós não vai perder o compasso. E vamos embora. Passo e outro, e agora a carreirinha, tronando, essa bate puladinha. Passo e outro, e agora a carreirinha, tronando, essa bate puladinha. Essa dança é muito fácil, só tem que cuidar a carreirinha. O sininho se descuida, diz os pés da gauchinha. E agora, minha gente, vamos todo mundo arrodear. Mas se alguém tiver vontade que se prenda a sapatear. A dança do sarrabulho teve origem na Ibéria. Trata-se de um sapateado onde os dançarinos vão castanholando com os dedos, em pares soltos, parecendo com que o homem está perseguindo a mulher. Em certos bailes em Portugal, na fala do povo, é chamado de apenas baile. Daí para a deportação de serrabaile para sarrabalho. É apenas uma parte do sarrabalho antigo que teria sido recolhido incompleto. Atenção! Agora isso foi.
Final. Tatu com volta no meio. Originalmente, o tatu não tinha volta no meio. Consistia no sapateado de pares soltos, sem maiores características. A volta no meio foi introduzida na metade do século XIX. O tatu caracteriza-se por ser uma história contada em versos. É dançada por pares independentes, chama-se com volta no meio, pelos giros que a prenda faz durante a voltinha no meio. Dança mais popular do glorioso decênio Farroupilha, sendo que chegou uma época em que o sapateio passou a ser executado simultaneamente com a execução do canto, numa exceção à regra que o canto interrompe a dança do fandango. Atenção! Agora isso aí foi. É o final. A dança tatu de Castanhola teve origem em 1954, no primeiro Centro de Tradições Gaúchas, o 35 CTG, fundado em 24 de abril de 1948, na cidade de Porto Alegre. A música da dança já existia e todos tinham conhecimento de tal obra na época. A dança ela foi feita para homenagear e receber a Sociedade da Crioula. A dança tem seus 4 sapateiros em círculo e de extremo grau de dificuldade, para muitos dançarinos até hoje. Já os sarandeiros das prendas são de origem de cada grupo, podendo sim ser mais fáceis ou de extremo grau de dificuldade. A dança do tatu de Castanhola é de pares independentes e de primeira geração coreográfica, ou seja, sua interpretação é toda corporal, facial e a música não acompanha a letra.
Final! Falando sobre a chula. Paixão Cortes e Barbosa Lessa relatam uma história. É importante deixar claro que a chula disputa em sua grande maioria em festivais. E diferente da chula, que das danças do tropeirismo biriva. As avaliações são distintas, com regras distintas. Mas chega de prosa e vamos ao que interessa. Quando em junho de 1951, o gaiteiro Augustinho Manuel Serafim, de 56 anos de idade, mostrou-nos em Vacaria como se dançava a chula, no seu tempo de moço. Nós ficamos perplexos, verdadeiramente surpresos, que jamais, em todas as nossas consultas bibliográficas e pesquisas de campo sobre o folclore do Rio Grande do Sul e mesmo no Brasil, havíamos encontrado a mínima citação sobre essa curiosa chula, que ele nos ensinava a dança executada somente por um homem em um desafio. O inedistinto era de tal monta que não nos atrevemos a apresentar a chula de imediato em festivais folclóricos que nesta época dirigimos, temorosos de que algum folclorista ou cronista negasse a autenticidade da dança. Quem sabe se tudo não passava de um sonho, do gaiteiro Manuel Serafim? Ou de quem sabe se a chula for uma criação extremamente localista, fruto de alguma brincadeira de galpão ou de alguma instância qualquer. Sem maior preocupação no meio campeiro, sentíamos inteiramente desamparados pela bibliografia folclorista brasileira, afirmativa de que existira no Rio Grande do Sul uma dança chamada chula, executada somente por um homem. Então, que tal essa? Só tínhamos ouvido o caso de um gaiteiro. Pensa o quanto antiga a chula não era. De que nem livros estavam contando registros, mas também nem tudo estava perdido. Muitos meses depois, vasculhando uma obra, Notícias Descritas da província do Rio Grande de São Pedro do Sul, escrita por Nicolau Grens, em 1817 e só editada em 1839. É que encontramos alguma referência da dança chula. É importante deixar claro que nesta época o termo gaúcho era pejoritário. O significado era cavaleiro nômade, sem lar, sem querência, e que este gaúcho é de Grace, que se refere à seguinte forma: pelo menos o gaúcho aparecem geralmente sem mulheres e manifestam menos pouca atração por elas. O gaúcho parece apreciar o dinheiro menos para suprir suas precisões, que são poucas, do que para se satisfazer suas paixões ou alguns gostos instantâneos que ele tem pelo dinheiro, principalmente para jogar ou para adquirir uma posse de qualquer brinquedo que, como nas crianças, excitou sua posição passageira. Por isso, pouco trabalha o gaúcho enquanto tem dinheiro. O tempo passa em jogar, tocar e escutar alguma guitarra na alguma polpeira. E às vezes, porém, com raridade, dança uma espécie de chula grave, que as vimos praticar com alguns deles. Sim, agora sim. Aqui exclusivo podemos perceber que a chula não foi um desafio por mulheres, visto que o gaúcho passava a maior parte do seu tempo sem a presença delas. Então tem muitos versinhos feitos por aí que não casam muito bem, mas bueno, pelo menos alguma coisa a mais já sabemos. Foi então, em 1952, a primeira demonstração oficial a público da dança chula. Quanto à origem da dança, ela veio para o Brasil trazida pelos açorianos, foi levada ao Rio Grande do Sul e para a Bahia. Lá em Portugal, ela era dançada desde o século XIX, e no Rio Grande existem relatos dela desde o século XIX, mas foi oficialmente apresentada no século XX. A diferença da chula gaúcha para a chula baiana é que no Sul ela é apresentada apenas por homens. A música não tem letra e o peão acompanha o ritmo tocado pelo gaiteiro. Já na Bahia, o desafio é cantado por duas duplas, aonde uma canta e a outra responde,
Geralmente retrata a vida cotidiana das pessoas. Além disso, na chula baiana, só as mulheres podem dançar na parte instrumental, que sucede à parte cantada pelos homens. E na Bahia se chama samba chula, que é uma das variações da samba em roda. Muito obrigada. Para quem não conhece, a declamação é a capacidade que uma pessoa desenvolve de declamar, recitar, falar um poema, expondo todos os sentimentos que a mesma pode transmitir, fazendo com que o ouvinte sinta-se parte daquela história que está sendo contada. Este é um cenário em que o Rio Grande do Sul é verdadeiro destaque nacional. Assim como no Nordeste existe a literatura de cordel, no Rio Grande a poesia existe há muito tempo. Dimas Costa, gaúcho, não chora. Isto foi em 35, quando uma guerra assassina banhava toda a Campina com sangue dos desgraçados, num velho rancho de palha, junto da mãe que chorava, um gurizito penava num pobre catre. Coitado, ela era esperta da mágoa, chorando a triste viuvez. Ele, guri que há um mês sofria barbaridades, era vítima inocente dos erros de prepotência. Ela carpia indigência, ele chorava saudade. O pobre gurizito, sem compreender a razão, rebenqueava o coração da pobre mãe que chorava. E quando, com voz fraquita, perguntava pelo pai, a pobre velha, mãe, sustentando o pranto, falava: o teu pai, meu filho, se foi para uma eterna tropeada. Mas não chores, não é nada, Deus velho sabe o que faz. E um dia, talvez quem sabe, a guerra se acabe e a gente volte a ter paz. A paz? A paz, minha mãe? Será que essa coisa existe? Eu ouvi o meu pai tão triste dizer para mim certa vez: meu filho, essa vida é mala, tens de cuidar-te, rapaz. Mesmo que vivas em paz, cuida-te de algum revés. Meu pobre pai, eu sei bem, caramuros o mataram e desgraçados deixaram eu e tu, mamãe solitos. Eu sou pequeno, mas juro que um dia, quando crescer, estes malvados vão ver, hei de matá-los toditos. Não te revoltes, meu filho, estás doente, está fraquinho, deita, dorme um pouquinho agora. Mas o que é isto? Está chorando? Mas diz-me, não és farrapo? Tens que entorcer, que ser guapo, pois um gaúcho não chora. Obrigada. Eu quero andar nas coxilhas, sentindo as flechilhas das ervas do chão, ter os pés sozeteados de campos, ficar mais trigueiro com sol de verão, fazer versos cantando as belezas dessa natureza sem par, e mostrar para quem quiser ver um lugar pra viver sem chorar, e mostrar para quem quiser ver um lugar pra viver sem chorar. É o meu Rio Grande do Sul, céu, sol, sul, terra e cor, onde tudo que se planta cresce e o que mais floresce é o amor. É o meu Rio Grande do Sul, céu, sol, sul, terra e cor, onde tudo que se planta cresce e o que mais floresce é o amor. Eu quero me banhar nas fontes e olhar o horizonte com Deus, e sentir que as cantigas nativas continuam vivas para os filhos meus. Ver os campos florindo e crianças sorrindo felizes a cantar, e mostrar para quem quiser ver um lugar para viver sem chorar. E mostrar para quem quiser ver um lugar para viver sem chorar.
É o meu Rio Grande do Sul, céu, sol, sul, terra e cor, onde tudo que se planta cresce e o que mais floresce é o amor. É o meu Rio Grande do Sul, céu, sol, sul, terra e cor, onde tudo que se planta cresce e o que mais floresce é o amor.